baladas de GV. Os melhores artistas nós mostramos pra você. Entre nessa onda de agito e emoção. O melhor da cidade na sua televisão. É show! O programa que leva o show pra dentro da sua casa. É show! O programa que leva o show pra dentro da sua casa. É show!